Bom, boa noite a todos. A gente vai começar agora o nosso debate. Vou iniciar agradecendo aqui as parcerias com a Folha de São Paulo, com a Marina e com a Suzana Singer, que sempre colaboram muito com a escolha dos filmes e com os debatedores. Agradecer ao Miz e ao Júnior, que é um parceiro incrível também. E agradecer ao João Fraise, que é o nosso diretor de cultura e comunidade da Sociedade Brasileira de Psicanálise de São Paulo, que também ajuda muito na curadoria dos filmes. E aos convidados, porque eles assistem os filmes 4, 5 vezes, se preparam para debater, sem eles nada disso seria possível. Então, agradecimento especial aos nossos convidados aqui. Bem, vocês viram o filme, né? É um filme Close, é um filme muito comovente, de uma beleza triste, especialmente triste a beleza do filme. Mantém em close o tempo todo a gente também, né? As cenas, os personagens são filmados muito de perto, as cenas são muito fortes e muito delicadas ao mesmo tempo, como era o relacionamento entre os meninos, né? Acho que uma das coisas mais trágicas da sociedade patriarcal é forçar os meninos a matarem a ternura entre eles, né? Para ser homem não pode ter ternura, não pode ser terno. E o filme mostra as saídas dos personagens, né? O menino que vira machão, quase no bullying, né? Ele tem que ser forte para poder estar junto com os amigos dele, né? Para poder ser aceito pela turma. E o Remy, que é um menino muito delicado, que não vai para a luta, para o corpo, ele é músico, ele toca instrumento, né? E a saída, e a depressão, a melancolia que ele entra pelo afastamento é muito grande. O suicídio é a terceira maior causa de mortes em jovens no mundo todo. Se não me engano, pode ser a segunda nesse momento. No Brasil, ela é muito alta, a taxa de suicídio entre jovens, só perde para acidentes de carro. Então, uma das recomendações da OMS é que não se use carro à noite, né? Por causa de bebida e tudo, que os jovens, para os jovens não se matarem. Então, ter transporte público noturno diminui a incidência de morte entre jovens. Mas aqui nós estamos falando de suicídio, ele é mais frequente, muito mais frequente do que a gente imagina. Acredito que todos nós tivemos amigos que morreram, que se mataram nessa situação na nossa juventude. As situações são diferentes, né? Mas acho que é muito frequente isso acontecer. Eu vou passar a palavra agora para a Flávia Stoller. Nós tivemos uma discussão, é Stoller, mas pode ser Stoller também, né, Flávia? Então, deixa eu falar uma coisa. Eu vi o filme 4 vezes, mas a Luciana perguntou como eu pronuncia meu sobrenome umas 10. Porque como uma neurótica obsessiva, eu tenho medo de na hora falhar, e é claro, na hora eu falhei. Mas eu sou bem analisada. Bom, a Flávia Stoller é fonoaudióloga, psicanalista e mestre em distúrbios da comunicação pela PUC São Paulo. Ela também é membro filiado da nossa sociedade e do Departamento de Psicanálise do SED Sapientai. E ela coordena o grupo de trabalho e pesquisa Faces do Traumático, no mesmo departamento. Além disso, é supervisora do projeto Escuta CRUSP e autora do capítulo Falas e Ecos do Trauma, no livro Testemunho e Experiência Traumática, Trauma em Tempos de Catástrofe, da editora Escuta. De 1995 a 2010, ela foi supervisora da clínica responsável pelo setor de voz da DERDIC PUC São Paulo. Passo a palavra para a Flávia e depois, quando o Leonardo Sanches for falar com a gente, eu apresento o Leonardo. Bom, também quero
Agradecer a Luciana, a Diretoria de Cultura e Comunidade, o MIS, a Folha, por esse encontro que... Bom, eu também estou sem palavras, mas vou dar palavras que acho que é que todo mundo agora sentiu, né? Depois desse filme, a gente precisa falar, né? Porque o filme é tocante, ele é... Né, acho que a Luciana deu um resumo do filme, né, importante, e eu vou pensar alguns temas aqui, né, que eu não tenho o dia inteiro para falar, a noite inteira. Bom, eu vou primeiro falar do nome do filme, né, esse filme Close, que Close é perto, é fechado, e esses dois significantes, esses dois termos, né, do fechado e do perto, eles vão ao longo do filme aparecer o tempo todo. Talvez a gente não perceba exatamente, mas eu vou depois, ao longo aqui da minha fala, ressaltar. E também o fechado, né, e o perto vão se contrapor ao longe, E o aberto. E também vou falar mais desses significantes nas cenas que eu escolhi para falar com vocês. Bom, eu vou comentar o filme como psicanalista e como a pessoa que eu sou, o que eu fui associando. E depois vai ser legal que todo mundo vai poder fazer o mesmo, né? Depois que a gente falar, né? Bom, então, os amigos, né, o Léo e o Remy, eles são amigos próximos, eles têm 12 anos, então eles brincam, inventam, fantasiam, né, brincam de fantasiar lá naquele, acho que é um forte, uma fortaleza, né, e inventam lá, vivem os perseguidores, uma brincadeira... A dois, dormem um na casa do outro, andam de bicicleta, correm por aqueles campos de flores, né, que é da família, onde a família do Léo trabalha, e as flores são dália, tá? Porque eu fui pesquisar. Bom, então eles têm um afeto muito livre, de muita intimidade e pouco diálogo, que vai aparecer ao longo do filme, que por um lado nos faz observar muito a intimidade dele, as expressões são muito marcadas, né? Que acho que o Léo vai falar mais sobre isso. E agora eu vou falar um pouco com vocês sobre a faixa etária deles, 12 anos. O que, que é 12 anos, né? na vida? Que fase é essa? Então, já é em si uma fase bastante difícil, é uma passagem muito difícil. Tem muito luto, não luto patológico, luto necessário para largar o núcleo familiar, que é muito seguro, muito próximo, muito cuidado, e fazer uma passagem para um momento de se ligar na vida mais social, na vida de amigos, e isso não é fácil, é bem difícil. Acho que o filme mostra isso bem, nós vamos falar mais sobre aí o que acontece com eles. Bom, tem mudanças no corpo, muito importantes, algumas até sofridas. E aí eu vou aproveitar o meu conhecimento de voz, da fonoaudiologia, e vou usar um exemplo de uma mudança que é muito radical e que acontece com as meninas também, mas de um jeito menos perceptível, que é a mudança de voz. A mudança de voz, que é da infância, né, daí para a adolescência, é uma mudança muito radical, assim, vai de uma voz... de criança até que chega numa voz do seu timbre, né, do seu tom. E a passagem disso, que é nessa fase mesmo, a voz passa por um desafino imenso. Eu acho que todo mundo já viu ou se lembra, e dá muita vergonha e não tem o que fazer, né? Eu às vezes eu recebia paciente com essa queixa, sabe? Ainda mais que é uma época...
que os meninos na religião judaica fazem bar mitzvah, então cantam, e os pessoal vem procurar, ai que voz feia, que desafina, mas não tem o que fazer, não é uma patologia, é algo fisiológico, mas que eu queria marcar que toma um tempo e tem uma exposição, toma um tempo até achar o tom, para cada um encontrar seu tom, e esse tempo... acho que dá com esse exemplo para sentir como é sofrido, como tem uma exposição, como a voz que é, sei lá, o espelho da alma, né? A gente ouve alguém falando e já imagina até a cor do cabelo da pessoa no telefone, né? Como é que ela é, sei lá, até se ela é alta ou baixa, acontece, né? Às vezes combina, às vezes não. E assim, queria dizer que eu peguei o exemplo da voz, porque foi esse trabalho que me levou para a psicanálise, e por quê, né? Então, essa mudança de voz, às vezes, ela acaba não acontecendo. E é muito claro quando a gente retira os problemas orgânicos, né, endocrinológicos, qualquer problema orgânico, ela está muito relacionada ao medo de ter uma voz mais adulta, mais adolescente, porque, é isso que eu quero dizer, é uma fase de muita sensibilidade, de mudanças radicais que assustam, né? E só uma curiosidade, porque eu gosto muito, né, desse tema. A voz de cada um é como a impressão digital. Não existe uma igual a outra, mesmo que parecidas. Mesmo que você coloque num computador assim para ver todas as frequências, nunca vai bater uma com a outra. Então, acho que aí fica claro o que, que é isso, o que, que é essa transformação que começa nessa idade. Bom, então... A questão do luto, depois eu vou falar um pouco de outros lutos, né, que estão aí no filme, que já são um pouco diferente desse que eu falei agora, que é um luto que todo mundo passa e não é um luto patológico, né? Bom, então aí a gente viu que os meninos mudam de escola, né, quer dizer, também não é pouca coisa, né, sair, não sei onde eles estudavam antes, não aparece, mas eles... Pelo que eu entendi, eles passam a ser os menores aí de uma escola cheia de gente mais velha. Até aparece, né, na cena que eles chegam, estão andando ali, aparece, né, o pessoal mais velho. Acho que me chamou muito a atenção isso, que eles são. Então também dá um medão aí. Bom, até que acontece ali a cena, né, que a menina pergunta se eles estão juntos, né, de um jeito assim bem... meio sarcástico, né? Elas dão risada e ele responde que não, e ele fica apavorado com isso, né? Aí, de qualquer maneira, faz parte de um possível trauma quando alguém é nomeado, carimbado, e que não espera isso. Então, o trauma tem... Uma das características do trauma é essa... coisa que acontece repentinamente e como uma marca, que o psiquismo não está preparado para ouvir aquilo. Então, pode, e também não pode, deixar marcas traumáticas. Acho que isso é muito importante, porque o mesmo acontecimento podia não causar nada disso, né? Nunca é o bullying ou uma coisa sozinha, né? Tanto que a gente vê que a reação dos dois é muito diferente a essa fala, né? Esse é um bullying, né? É, né? É um bullying. Acho que também nem era, não sei se era, bom, não importa. Para falar mais sobre isso, teria que estar no consultório, né? Senão vou inventar demais aqui, dá para viajar muito. Bom, eu estava conversando com um amigo e ele me falou uma coisa que eu achei muito interessante, que eu concordo, e ele está aqui, inclusive, eu agradeço, e ele falou assim, poxa, parece que a menina, quando ela fala isso, né, é como se ela estivesse ali com a maçã, né, a maçã da sexualidade, né, desvelando ali, né, o sexual, né, que desde sempre está presente e que é sempre tema de muito sofrimento, não é fácil. Né, essa lidar com tudo que vem, mas eu não vou focar nisso, porque
porque acho que isso é o que mais foi falado sobre o filme, né, na mídia, e a gente vê muito, acho que muito fácil isso, né, muito tranquilo de ver. Eu vou falar, primeiro eu queria falar para vocês o que, que é um trauma, né, então o Freud define trauma como um excesso, é um excesso, uma excitação que está a mais do que o psiquismo de cada um aguenta lidar. Eu vou falar de uma instância que é o ego, o eu, que eu acho, eu quero falar o que é, porque eu sei que aqui nem todo mundo é da área, mas é uma instância que o Freud descreve, o eu, ou o ego, é uma instância que está ali, e uma das funções dela é proteger, né, os conflitos, ele ajuda nas defesas, justamente, por exemplo, de um trauma, não só disso, mas assim, de coisas que ocupam a gente de um jeito, um conflito, uma coisa difícil, que pode ser de fora e que pode ser de dentro. Eu vou agora querer chamar atenção assim, para um autor que ele era um contemporâneo do Freud. Ele foi até paciente do Freud, e ele é o Ferenczi. Ele é uma pessoa, um psicanalista que ficou um tempo afastado, né? Acho que ele sofreu um bullying mesmo, eu acho. Não sei se foi, mas se fala isso, né? Ele foi muito afastado, mas ele é um psicanalista que trabalhou muito com pessoas que passaram por guerra, então ele começou a estudar muito isso, e eu escolhi então o que o Ferenczi traz sobre as saídas para o trauma. Então, e que a gente vê claramente, eu escolhi porque eu vi ali, né? Então assim, ele fala que quando você sofre um trauma, você tem duas saídas. Ele chama de, uma é aloplástica e outra é autoplástica. E eu vou explicar o que é, e a gente vai ver isso muito fácil, que foi como eles, a saída de cada um. Então, o aloplástico é quando, essa saída, né, uma defesa aloplástica, é quando eu vou fazer alguma coisa para me livrar do sofrimento, mudando o que está no mundo. Então, eu vou atrás de alguma coisa como, né, o Léo faz no filme, ele vai ali, ele se incomoda, ele, acho que ele fica com vergonha, né? Então, a vergonha também, depois a gente pode falar disso, mas é melhor, né, do que a vergonha, mas ele vai, então, procurar uma coisa diferente para ele. Então, ele vai ali, ele vai se aproximando do cara, né, que é todo bonitão, né, o colega lá que joga rugby, que é o popular, ele vai chegando, ele vai começar a jogar rugby, que num primeiro momento você fala, não tem nada a ver com ele, né, todo magrinho, você fala, ah, isso aí não vai dar certo, mas ele, então no primeiro momento ele faz isso, ele vai em direção a uma mudança no que está fora, é bem claro esse movimento, né, e é uma defesa que funciona, né? O Ferenczi até falava no exemplo de crianças que ele atendeu, até nessa idade mesmo, que em casa sentiam que o padrasto ou o avô olhava de um jeito esquisito quando tomava banho, ou quando, e a pessoa, a criança às vezes até saía de casa, preferia morar na rua do que estar sofrendo esse olhar abusivo, né? Então é isso que o Léo faz, que eu achei assim, falei, ai, o diretor deve ter lido o Ferenczi, né? Porque está muito, muito bem ilustrado no filme, né? Bom, e a saída autoplástica, então diz respeito ao quê? É uma saída mais perigosa. Ela é perigosa por quê? Esse eu, né, que eu comentei com vocês o que era, essa saída autoplástica vai agindo nesse eu de um jeito assim que ele vai pulverizando, ele vai se separando, são cisões do eu. O eu se separa e, em casos mais graves,
acontece o que a gente viu com o Remy, né? Um suicídio. Então, por isso que não dá para dizer que é aquela palavra ou que o Léo é culpado, não é isso. Tem uma configuração maior, né? Então, eu achei muito interessante essa poder, né, nomear essas duas formas de lidar com uma situação potencialmente traumática, né? Bom, o que eu fui sentindo, assim, de difícil no filme, né? Bom, muita coisa difícil, mas eu vou falar agora do Remy, né? Que ele vai vivendo uma coisa também nomeada pelo Ferenczi, que é a solidão traumática. Ele vai ficando muito com ele, ninguém fala, né? Na escola também vai se falar só depois, né? Quando já aconteceu o suicídio, ninguém antecipa nada. E, enfim, então a gente pode ver que situações potencialmente traumáticas têm a ver com o excesso, como foi a nomeação da amiga, né? Que foi um excesso ali, e também pela falta de palavras, pelo silêncio ou pelo desmentido, que é uma coisa que a gente não vê no filme, mas que também acontece muito. Ah, não foi nada, não é isso. São situações, então, da falta e do excesso, né? Bom, ainda tem um tempo, né? Um pouquinho. Então, eu queria também, outra coisa que eu quero chamar a atenção é para cenas do filme que o diretor usa para a volta, né? Então, que é uma situação que o Léo usa na vida para destraumatizar o possível trauma. Então, ele vai voltando, a gente vê várias cenas que ele volta ali para o mesmo lugar e lembra ou faz alguma coisa diferente. Então, é um processo que aí já é mais, ele já tem noção, né, do que aconteceu, porque quando ele vai, essa defesa que ele teve de procurar alguma coisa fora, como o rugby, não é uma coisa pensada, isso é uma coisa do inconsciente. Depois não, nessa outra fase ele vai fazendo um luto também, né, do trauma. E eu acho importante também falar que o Freud não fala luto, ele fala trabalho de luto, porque tem um tempo também. O tempo, e o filme vai passando os tempos, né? Então, quando ele volta pro jardim, né? Pro trabalho da família, ele começa ali a ajudar no trabalho, o tempo passa, as estações mudam, né? Então, daquele florido todo, vem depois as flores que já não estão lá, e a terra já remexida com chuva, uma coisa mais suja, né? E depois, a gente vê, né, pro final, né, o que acontece, mas só queria comentar também outras cenas que se repetem de jeito diferente. Então, a cena da mesa, né, da comida, então, que tem primeiro a brincadeira, né, com o macarrão, depois volta para a mesa, e aí tem o choro, primeiro do Remy, com a dor de barriga, depois na mesa, de novo, tem o pai, né, do Remy, que quando ele ouve, né, os projetos, né, do irmão do Léo, aquilo mexe, porque é claro, né, que perder um filho, Freud até fala que é um luto quase impossível, né, porque vai um pedaço mesmo junto. Né. Bom, aí eu queria falar do papel do irmão, né, o irmão do Léo, como é fundamental, né, ele fica junto, ele é acolhedor, o Léo o procura, né, também numa situação muito parecida com o que ele vivia com o Remy, e ele é bem recebido, o irmão não faz nenhuma fala que retraumatiza, né, até quando ele pergunta, ah, será que ele sofreu? E ele fala, não sei, é muito bonito isso, né, porque ele fica com muita culpa, né? Bom, aí eu achei também muito interessante não sei se é bem interessante, mas uma cena importante para comentar é quando ele quebra o braço, né? Então ele quebra o braço e aí ele vai para o médico e o médico começa a pôr o gesso, tudo, e ele chora
muito. E ele não chora porque o braço quebrou, ele chora porque o coração dele quebrou, né? E aí o pai chega e o pai, ai, o braço dói mesmo, porque ali não tem diálogo, né? Isso chama muito a atenção, porque é preciso pôr palavras, juntar a palavra e afeto para poder significar alguma coisa, né? Para dar um destino, que é o que acontece no final do filme, quando ele faz aquele encontro, depois que a mãe do Remy, né, fala para ele, conta, ah, eu sou o culpado, e ela, a reação dela na hora, a gente tem vontade de esmurrar, né? Que ela manda ele sair do carro e ele que acha, né, que foi o culpado da morte do filho e, portanto, de um pedaço dela, que, aliás, eu queria... Que atriz que é essa mulher, né? Porque ela muda a expressão, assim, a gente... Bom, acho que todo mundo que é mãe aqui foi uma parte que, se não chorou, engoliu a seco, né? É muito, muito triste, muito duro. E, bom, então eles, na cena final, eles se abraçam, né? Depois desse, do choro, da raiva que vem. E bom, e aí ele vai, ele tira, né? Pode já tirar o gesso, e quando ele tira o gesso, depois de um tempo, então a fratura do braço está curada. E acho que é do coração também, porque logo depois ele vai, né, em direção à casa do Remy. E aí o vidro, né, que também é uma cena que se repete, né, tem vários vidros que ficam entre ele e o Remy, entre ele e a mãe do Remy. E nessa hora, eu vi o filme 4 vezes e foi só na 4ª vez que eu reparei nessa cena que... existiu. Até falei para o meu marido, será que eu estou, né, vendo coisa que não tem? Mas ele também viu. Então, ele se olha, né, no vidro reflexo, então ele vai olhando bem para o rosto dele e logo, rapidamente, o rosto dele, no lugar do rosto dele, aparece o Remy dentro. Então, o Remy dentro da casa do Remy, o Remy dentro dele de um jeito diferente, que é quando ele pode sair, voltar, né, para o ciclo que passou, o tempo que passou, que tem de novo um lugar cheio de flores coloridas, a dália, e aí as dálias, e daí ele, né, mas essa cena que linda, ele olha para trás, né, quer dizer, tem algo do passado que ele olha, fica um tempo, vira e vai para frente e sai correndo, né, de um jeito já me pareceu mais integrado, né, mais... tendo o amigo já como o amigo dele, dentro dele, né? Então, ele faz esse processo muito bonito, não é sozinho, porque ele teve, né? Aí esse irmão é fundamental, e os amigos da escola, tudo. E era isso que eu ia falar. Eu tenho certeza que você tem mais coisa para falar. E a gente vai abrir o debate com o público e aí com as perguntas das pessoas aqui a gente pode ir complementando o que você já trouxe. Bom, agora a gente vai ouvir o Leonardo Sanches. Calma, estou procurando aqui. Leonardo é formado em jornalismo pela PUC São Paulo, entrou na Folha como estagiário em 2015, após passar pela Record, voltou à redação em 2017 e no jornal integrou as equipes de redes sociais, F5, Guia Folha, até chegar à Ilustrada, onde hoje é responsável pela cobertura de cinema, TV e streaming. Como repórter do Caderno,
Inverno cobriu festivais nacionais e internacionais, como Gramado e Cannes, além da Mostra de Cinema de São Paulo. Tem pós-graduação em mídias digitais pela ESPM. E, Leonardo, eu me lembrei, você debateu o filme O Poço com a gente, né? Exatamente, quando eu estava em casa, ainda estava trancado. Acho que foi o primeiro ciclo de cinema e psicanálise, o primeiro debate online que a gente teve na pandemia. E foi uma pena que a gente não pôde ver o filme antes, né? Mas pelo menos ele estava disponível no streaming, esse daqui também está. Mas enfim, foi uma situação um pouco diferente. Mas... Seja bem-vindo. Obrigado, bom estar aqui agora presencialmente. Obrigado pelo convite, obrigado, Flávia, pelos comentários. Agradeço também ao MIS, todo mundo que está por trás do ciclo. Acho que esse filme é um filme que precisa ser debatido. Que bom que a gente está aqui falando dele. E obrigado a todo mundo que está aqui prestigiando o filme. E contando um pouco da trajetória dele de forma muito breve, ele estreou no ano passado no Festival de Cannes. Foi um dos grandes favoritos do festival. Eu estava lá fazendo a cobertura pela Folha. E, inclusive, havia um burburinho muito forte de que o filme venceria a Palma de Ouro. Acabou não vencendo, quem levou foi o Triângulo da Tristeza, mas ficou com uma espécie de segundo lugar, o grande prêmio do festival. E é o segundo longa-metragem desse diretor, o Lucas Don, um diretor belga. O primeiro filme dele também lida com temas queer. Não que seja um filme queer necessariamente, acho que há várias interpretações para ele, mas o Girl, o Florescer de uma Garota, o título que ele ganhou aqui no Brasil, ele também tinha um olhar muito delicado para esse momento da juventude. Seguia uma garota trans de 15 anos que tinha um sonho de ser bailarina, e ela, para além das pressões normais de ser uma grande bailarina, ela ainda tinha que lidar com hormônios e a não adequação dela do corpo que se pede de uma bailarina, porque é uma atividade que requer perfeição, né, pelo menos profissionalmente. Enfim, e foi um filme que ele levou para Cannes também, em 2018. Ele venceu a Palma Queer com esse filme, ganhou a Câmara de Ouro, que é dedicada a diretores novos, e voltou no ano passado com pompa, assim, segundo longa-metragem já na competição oficial, foi super elogiado, e ficou com segundo lugar, que não é pouca coisa. Inclusive a atriz, a Emily DeKinney, ela foi muito elogiada também, os dois atores principais. Ela já tinha ganhado um prêmio em Cannes no começo dos anos 2000 por Rosetta. Enfim, o filme foi um sucesso lá. Depois veio para o Brasil, para o Festival do Rio, em setembro, outubro do ano passado. Foi exibido aqui em São Paulo no Festival Mix Brasil de Cultura da Diversidade, dedicado a filmes com temática queer. E enfim, chegou na MUBI, chegou aos cinemas e cá estamos. E eu acho curioso que, enfim, é um filme feito de closes, né, no sentido da câmera muito próxima dos atores, mas também de silêncio. Se você junta todas as linhas de diálogo desse filme, acho que não chega nem a metade do que a gente está acostumado a ver em outros filmes. É um filme marcado pelo silêncio. E isso mostra o talento que o Lucas Don, o diretor, tem para dirigir seus atores. Eu acho que eles todos são muito bons e conseguem passar muita verdade, muita emoção, com um trabalho de olhar muito forte. Então, só pelo olho você acaba embarcando naquela história. Enfim, é um trabalho de direção excepcional. Acho que é um diretor que tem muita coisa interessante para produzir, para a gente ver. E o Lucas Don, ele buscou inspiração para esse filme na própria infância, na própria adolescência dele. Ele concebeu esse filme durante a pandemia, num momento de introspecção. Ele voltou para a cidadezinha dele na Bélgica, foi visitar a escola onde ele estudou e ali, enfim, foi invadido por memórias e tal, e chegou a ideia original para esse filme. Então ele é muito pessoal. Lucas Don é um diretor gay, então fala muito dessa questão de aceitação enquanto LGBTQIA+. Mas, de novo, acho que não é a única leitura que a gente pode fazer desse filme. Acho que o filme não é necessariamente sobre isso. Ele mesmo reiterou isso em Cannes e vem reiterando em entrevistas desde então, que você faz o filme, quando ele está no mundo, a interpretação fica a cargo de cada um, de cada espectador. E não necessariamente esse filme é queer, mas sim, existe essa leitura. E outra coisa interessante, ele se baseou, uma das influências para ele conceber esse roteiro foi uma pesquisa de uma psicóloga americana que acompanhou 100 garotos dos 13 aos 18 anos, e anualmente ela pedia para eles descreverem as amizades deles. E ela foi percebendo que a cada ano eles usavam menos palavras ligadas a sentimentos, emoções. E ela identificou ali um problema. Por que esses meninos estão
sendo obrigados a podar o que eles estão sentindo, como eles veem o relacionamento deles com outros meninos. E foi a partir da leitura dessa pesquisa que o Lucas Dom decidiu botar isso em cena. Eu acho que ele faz isso de forma magistral, muito, muito bem feita. Uma delicadeza ímpar, acho que até maldade botar a gente para discutir esse filme, porque é um soco no estômago, é difícil de estar falando depois de ver um filme tão forte quanto esse, mas de novo, é um filme importante, acho que a gente precisa discutir, e acho que é isso, acho que a gente pode abrir para as perguntas, acho que a parte mais importante é ouvir o que o pessoal tem a dizer. Beleza, obrigada, Leonardo. Eu que agradeço. Vou pedir para quem quiser perguntar ou comentar, levantar a mão, o Júnior leva o microfone até você e se apresenta, por favor, tá? Quem for falar. Obrigada. Boa noite, meu nome é Tânia Schrem e a minha pergunta é para Flávia. Realmente esse filme impactou muito a gente como mães e como pessoas que em algum momento na vida presenciaram situações parecidas. E a pergunta é, se você recebe no seu consultório uma criança que seja o Remy ou Léo, como você lida com isso, como você orienta a criança, como você orienta os pais? Obrigada. Bom, eu acho que a primeira coisa, quando a gente vê que tem... Claro que a gente tem que ter um tempo, né, para conhecer melhor, né, cada um. Mas partindo do princípio que eu já conheço, né, já cheguei no ponto de saber que, né, que tem... uma questão assim, acho que a primeira coisa que é fundamental é reconhecer, é ser quase que uma testemunha do sofrimento. Sempre, não tem essa história, né, de negar o que aconteceu, de ai, não foi tanto, para que isso, não. O que foi, aonde isso se liga, né? Então, é um trabalho quase de... Não é detetive, né? Porque é junto, né? Então, poder ser testemunha, poder construir, é quase que... parecido com o que o Léo conseguiu fazer, sabe? Um trabalho que ele volta, que ele pode estar de outro jeito, que ele pode juntar as coisas. Uhum. Bom, então, eu acho que de novo, para mim a escola falhou muito, né? A escola não interviu, a escola só foi intervir depois. Então, isso é uma orientação, né? Que quem trabalha aí com trauma tenta, se preocupa muito, né? De que se possa falar, que aconteceu ali com eles, né? Porque essa separação, o outro estava sozinho, ninguém viu, o filme tem muito silêncio mesmo. Então, acho que é ficar muito claro como é importante falar, como é importante notar, né? Os sinais diferentes, para que... Não sei se dá para dizer que se evita, mas eu acho que o silêncio, o não ver, é o pior. Então, tudo que for ao contrário disso, cuidado de nomear a situação, de poder, enfim, deixar na roda, ajuda muito. Então, é nada de silêncio. Respondi? Deixa eu falar uma coisinha. A gente tem aqui no Brasil o José Manuel Bertolotti, ele é psiquiatra e por mais de 20 anos ele foi o responsável por suicídio na OMS. Ele é uma das pessoas que mais estudou suicídio. E ele me disse que até pouco tempo atrás não se avaliavam os programas de prevenção em suicídio.
O Brasil não tem programa de prevenção em quase nada, muito menos em doença mental ou em saúde mental. Mas ele disse que depois das avaliações, alguns programas aumentavam o índice de suicídio depois que eles começaram a avaliar os programas. Então eles tinham que ver quais eram os melhores programas para tentar evitar esse tipo de coisa. E o melhor programa era um programa inglês que trabalhava com crianças, desde crianças menorzinhas até crianças com 14, 15 anos, que ensinavam as crianças a se comunicar. Nesse programa, as crianças iam aprendendo com os professores a colocar em palavras o que elas sentiam e se comunicar com os outros. Então, respondendo a tua pergunta, a melhor forma para tratar qualquer problema de saúde mental é essa. Nós temos pouquíssimos espaços nas nossas escolas e no nosso mundo e pouquíssima gente que aguenta ouvir o outro. Porque para isso tudo precisa também ter alguém que consiga ouvir. Mas eu acho que o caminho é esse, né? Os analistas fazem isso, os educadores também fazem isso, mas ainda é muito pouco perto da carga que tem nesse mundo todo, né? Fazendo um complemento, o filme usa uma questão muito individual, muito pessoal, para falar de um tópico universal, né? E é trágico que ele escancara quanto despreparada a nossa sociedade está para lidar com um problema de saúde mental, né? E a gente está falando da Bélgica em 2022, né? O ano que esse filme saiu. É um país avançado, que tem pautas pro-LGBTQIA+, que está num outro nível de discussão, tem um sistema público de saúde fortificado, e ainda assim, as situações como essa acontecem lá, que dirá em países, sei lá, que nem tem leis que protegem LGBTQIA+, por exemplo, né? O bullying nas escolas é uma coisa absurda, é muito alto, né? É muito alto e por qualquer motivo, né? E é só escolher alguém que está um pouco mais frágil para todos os outros atacarem ferozmente, né? Então, eu acho que esse é um problema muito sério e a gente precisa começar a ter programas que tentem diminuir as consequências desse tipo de agressão. É minha vez? Aqui? Desculpa, eu não estou te enxergando. Você se apresenta, por favor? Sim, meu nome é Maria Antonieta Peso, sou psicanalista, membro do Laboratório de Psicanálise, Sociedade Política da USP. E, bom, eu fiquei muito impressionada com o filme e eu gostaria de destacar algo que me parece importante. O jeito que é trabalhado essas crianças quando elas voltam daquela viagem. São trabalhadas as crianças, há não encontro, há vários encontros com as crianças para trabalhar o luto. E eu queria destacar isso porque, na época da pandemia, eu fiz grupos com adolescentes online, e eram grupos de 4 encontros, e no último encontro, uma das crianças fala que sentia falta de uma criança, e eu não estava entendendo de que se tratava, e fala, não está mais aqui. E tinha se tratado de um suicídio. Custou muito para falar, mas quando fala do suicídio do colega, uma das crianças no grupo online fala, ele me mandou um WhatsApp e eu não respondi. Então, sabe, eu acho que o filme traz essa sensação de culpa que é gerada em quem teve o último contato e como é difícil para a pessoa se desvencilhar dessa culpa. E eu não queria destacar muito a questão do bullying, que está sendo destacada pela Luciana e pela Flávia, porque eu tenho a impressão que a cena mais forte para mim foi quando eles, depois da insinuação de que talvez eles são um casal, eles brincam no quarto, é uma brincadeira de corpo, onde me parece que não tem briga, mas tem muita libido, e que assusta isto. Eu acho que essa libido que assusta afasta o Leo
do Remy, e ambos começam a sentir... Ambos não, eu acho que o Leo começa a sentir muito medo daquilo que ele sente, que ele vibra de libido por esse menino. Então, para mim, essa questão traumática da menina de ser... Eu acho que a menina queria comprovar, porque inclusive elas também se abraçam, queria comprovar se eles também tinham um vínculo amoroso. Então, há uma comparação, e isso é muito interessante, porque as mulheres podemos andar de mãos dadas, podemos nos abraçar e beijar, mas os meninos raramente podem se abraçar e beijar. Então, eu acho que não é uma situação de traumática, de bullying, e sim uma situação de confrontar a diferença de gênero e a diferença de vínculo de corpo. E eu acho que essa constatação, que para mim tem essa cena, não senti uma cena de bullying. É verdade que há outros momentos em que um fala assim, ah, o bichinha, ah, não sei o quê, mas não é o mais forte. Eu acho que o mais forte para mim foi a cena do quarto. Obrigada. Não, fala você. Não, acho interessante, eu de fato também não leio como a pergunta da menina como um bullying. Acho que é uma pergunta genuína, ela não parece adotar um tom agressivo, diferente dos meninos que, enfim, usam palavras que de fato machucam, são homofóbicas. E sim, eu acho que esse filme vem em boa parte do que eles estão sentindo internamente. Acho que sim, existe a pressão da sociedade, existe o que eles sofrem na escola, mas mais do que isso é o medo deles em relação a eles mesmos que faz a trama avançar. É isso que faz com que o Léo se afaste do Remy. Eu acho que tem muito mais a ver com ele, com o que ele sente dentro dele, do que com forças externas. Lógico que essas forças atrapalham, elas entram no caminho, elas são influências importantes, mas eu acho que o filme está muito mais interessado nessa questão dele com ele mesmo do que no que os coleguinhas da escola estão pensando. Mas a gente não pode ignorar isso. Eu acho que... acho que o Lucas Dom falou isso para mim em entrevista, inclusive, que ele acha que as grandes vítimas da homofobia, mais do que os LGBTQIA+, justamente são os homens héteros, porque eles vivem reprimidos a vida inteira. Eu não vou dizer que eu concordo ou discordo, mas enfim, acho que é uma reflexão importante, interessante, porque de fato, um homem gay, por exemplo, eu sou um homem gay, eu senti um alívio de pressão em algum momento quando, enfim, saí do armário, que é na verdade uma violência, o ato de ter que sair do armário, mas enfim. Mas esses homens héteros que têm que manter uma fachada de que eles não sentem, não choram pro resto da vida, isso é terrível, e, enfim. Então acho que... para além do bullying, existe uma questão de como a gente lida com a masculinidade na nossa sociedade, que é muito latente no filme. Então, eu acho, eu também não, eu citei, até falei, bom, será bullying? Eu não acho que a questão principal é o bullying. Inclusive, pro Remy, o que foi crucial para ele, muito difícil, que tanto é traumático que ele... né, acaba se suicidando, né? E ele foi uma separação do um amigo, né? Acho que o Léo tinha um papel na vida do Remy importantíssimo, e ele corta, ele vai para longe, né? Ele evita, é uma coisa que é isso que ele não suportou, né? E ele tenta, só uma outra coisa, essa saída, né, de aloplástica, uma das coisas que é considerada uma saída aloplástica é a briga, né? Então, a gente vê que até o Remy, quando volta para a escola, ele vai lá e põe para fora, né? Põe para fora a raiva que ele tava. Poxa, se ele pudesse seguir por aí, né, e não aconteceu o que aconteceu com ele, que ele foi ali não tendo mais condição, né, de lidar, até que ele precisa acabar com a dor, né? E, então, não acho que é o bullying, mas é o que o bullying, que nem foi bullying, né? Foi, apesar que acho que depois foi, né? Quando todo mundo começa a chamar de bichinha, de não sei o que, é muito difícil nessa idade que a estrutura ainda é muito instável, né? Está se construindo, está se largando o seguro para uma coisa nova, e o novo dá muito medo. Então, é isso que eu queria comentar.
deixa eu te falar uma coisa. Levanta bem a mão para ele poder te ver. Boa noite. Meu nome é Pedro. E minha pergunta para qualquer um de vocês, assim, que foi algo que todos vocês destacaram e eu acabei notando, é que o filme, de fato, tem muito silêncio, né? E não silêncio só na questão dos diálogos, mas também alguns aspectos do filme parece que vão ser explorados, mas aí o diretor, ele, por algum motivo aí, que é exatamente aí que mora a minha pergunta, escolhe não explorar, né? E um ponto que eu fiquei, assim, com a pulga atrás da orelha, é o ciclo de amizade que o Remy acaba desenvolvendo quando o Léo se afasta dele, né? Depois da morte, assim, tem até a figura de uma menina, né? Que o Léo, às vezes, segue ela com um olho, assim. E aí eu fiquei, nossa, isso vai ser explorado, assim. Porque ela meio que acaba tomando o lugar que era dele, né? E essa menina, ela não aparece mais no filme, né? Esse silêncio aí, vocês acham que tem algum porquê, algum motivo dela não ser explorado, assim? Eu acho que do ponto de vista cinematográfico, eu acho que é uma decisão do diretor para deixar que o espectador, de fato, faça a sua leitura do filme. Eu acho que o Lucas Dom vem sendo muito claro quando ele diz que ele quer que esse filme seja lido das mais variadas formas possíveis. E eu acho que esse silêncio faz parte disso. Mas também acho que é uma opção narrativa. A gente vê, por exemplo, o filme parece que se passa em uma semana, mas na verdade é um ano, né? Ele começa eles voltando das férias de verão e termina com eles entrando nas férias novamente. E até a passagem do tempo, ela faz parte desse silêncio, ela compõe esse silêncio. A gente não vê cartelas mostrando, uma semana depois, um mês depois, que seja. A gente vê as estações mudando, as flores, a cor do filme muda, o filme perde a cor, fica frio, existe um clima cinzento. Isso reflete também o que os meninos estão sentindo. Acho que eles não precisam pôr em palavras o que eles estão sentindo, quais são as questões que eles estão enfrentando, porque o ambiente também ajuda a gente a entender o que se passa na cabeça deles. Acho que é a melhor opção narrativa, mas não sei se, do ponto de vista da Flávia, se tem algo a complementar. Eu acho que ele deixa muita coisa, né, para todo mundo entender, mas eu queria só comentar um recurso, né, que para além do close e desse tempo, é a música do filme, né, que é... quando eu fui preparar minha fala, e eu gostei muito da música, eu fui olhar quem era, né? Valentim, como chama? Valentim Rudjai. Aí você me pegou, vou ter que olhar a ficha. Valentim Rudjai, e ele é preciso nas entradas com a música, é uma coisa que talvez a gente não se ligue, mas está lá, e está lá ajudando no clima, muda, então quando começa a música é rápida, mais aguda, e cada entrada, né, da música marca um momento muito especial do filme. E então essa cena, por exemplo, que você comenta, né, dele com a menina, eu podia dizer que assim foi uma coisa que ele deixou de lado mesmo, porque não tem uma música ali presente forte, porque eu fui observar isso, sabe, essa conversa da música com as cenas. É bem interessante. Tá no Spotify a trilha do filme. Valentim Hadjad é o nome. Ele fez, tem poucos créditos, mas fez o Girl, o Florescer de uma Garota, o outro filme do Lucas Dom. Então se vê que são colaboradores talvez frequentes aí a partir de agora. Tem uma hora quando o Léo tá separado do Remy. O Remy tá com uma garota, que é uma garota mais gorda, se eu não me engano, e um rapaz negro. Eu tenho a impressão que é isso. Ali forma um triângulo, um novo grupinho. Acho que é a única hora que aparece isso. Mas é en passant, até porque esse grupo não vai dar a sustentação que ele tinha na amizade anterior. Então, o que fica é um vazio muito grande para ele. Tá ouvindo? Meu nome é Luana. Estou na graduação de psicologia, tenho duas coisas para falar, uma para a Flávia e outra para o Leonardo. Bom, para a Flávia, uma das coisas que me chamou a atenção foi o estilo de apego nessa relação dos dois. Então,
me pareceu uma coisa ambivalente ali do Léo, ao mesmo tempo que ele queria estar próximo, então, na hora da prova, ele olhava pro Remy, ele buscava esse olhar de volta, mas ele também o punia, o castigava com a sua distância. Então, quando ele sai para a escola e não vai com o Remy, aquilo marca muito o Remy, é muito forte para ele, ele fica com aquela raiva profunda. Então, me chamou bastante atenção esse estilo de apego confuso ali, um pouco desorganizado. E, para o Leonardo, eu tenho uma pergunta. Você citou uma pesquisa. Eu gostaria de perguntar se você poderia informar onde foi publicada ou quem foi a pesquisadora para que eu possa consultar. Obrigada. Eu lembro primeiro... Desculpa, rapidinho, só porque é mais rápido. O primeiro nome da pesquisadora é Niobe. Não lembro o sobrenome, mas ela foi publicada pela editora de Harvard. Mas checo o nome para você e depois que a Flávia responder eu te digo o nome completo. Tá certo. Obrigada. Então, Luana, eu acho que você pega uma coisa muito importante desse momento de separação. A impressão que eu tive é que foi tudo muito... Ele teve que se separar de um jeito muito brusco, né? Porque envolvia ali a vergonha que ele estava, como ele queria fazer parte do grupo, e na cabeça dele, imagino, o Remy atrapalhava, deixava um ruído ali, né? Então, essas cenas que a gente vê que ele está olhando, por um lado ele se preocupa, por outro lado ele estava feliz que ele está longe, né? Então, é mesmo, é ambíguo, acho que isso aparece, e aparece para incomodar mesmo, incomoda, né? Para quem está assistindo. Eu não sei nem se é feliz, né? Acho que é mais um alívio, né? Um alívio porque ele não tá sendo servido, não tá ajudando que as pessoas vejam ali uma chacota, né? Façam chacota dele. Então, porque na verdade ele tá triste também, né? É isso que pega no filme pra gente, porque a gente acompanha esses picos de alegria no começo e depois a gente cai junto com os protagonistas, né? É difícil, mas respondendo, é da Harvard, a pesquisa mesmo publicada pela editora de Harvard, e o nome da pesquisadora é Niobe Way. O nome da pesquisa é Deep Secrets, Boys, Friendships and the Crisis of Connection. É uma observação, eu mesma não tenho o que falar, não sei o que vocês diriam, falar do que sobre isso. Eu tive uma certa, não é bem decepção, mas assim, quando, no começo do filme, que acho que logo aparece o Remy tocando lá o, não é flauta, como é que chama? Oboé. Né, e toca super bem. Depois teve um outro momento que ele se apresenta, né? E a oportunidade, e isso não era uma coisa que ocorria com o Léo. No momento em que ele pega, tem um momento em que ele pega o oboé e vai experimentar tocar, é uma negação, né? Então, assim, o que eu esperava dessa situação era que a figura mais forte, mais resistente, fosse o Remy e não o Léo, né? Talvez o forte do Léo fosse mais coisas físicas, né? Não de arte, intelectuais ou o quê. Mas eu fiquei surpresa. Ele até tenta fazer um retrato ali do Remy e claramente não dá certo. Ele também não é um bom desenhista, mas de fato é curioso como o filme também usa esse artifício. A gente normalmente associa a fragilidade masculina a uma erudição, há uma tendência ao artístico, e isso está retratado no filme. E é isso, na verdade, o Léo, a gente nunca sabe se ele tem jeito para o esporte, parece que não, mas também ele não tem jeito para a arte. Então ele está numa crise de identidade ali, pelo menos é essa forma que eu leio essa situação. Ele ainda está se descobrindo, ele não sabe qual lado assumir, se é esse lado do masculino, do associado ao masculino, do que a gente acredita que é masculino, ou essa coisa mais do feminino, enfim, não reforçando os estereótipos, mas que a nossa sociedade impõe como feminino, né? Posso? Eu queria só fazer um comentário, que tem uma cena do filme que o Remy...
vai lá olhar, pergunta também, né, se pode, ele tenta, né, ele fala, posso também entrar no time, né, então ele fala, não sei se quer, ele não, o Léo não quer, né, mas ele faz essa pergunta para tentar estar junto, né, então ele vai também procurando uma saída ali para ele que não, acho que não ia funcionar nada, né. Mas eu acho que você tem razão quando você pensa que podia ter sido ele, né? O mais, porque ele não se incomodou. Ele não se incomodou com a fala da menina, né? Podia ser que ele já tivesse em outro lugar, né? Mas ele não estava, né? Ele ficou muito fragilizado, né? É assim que o diretor escolheu, né? Que ele não tivesse condição de lidar, né? Com essa separação, principalmente. Meu nome é Alex, professor de Sociologia. Eu queria chamar a atenção para uma coisa que o Léo... uma pergunta sobre... O filme, ele insiste numa questão deles dormirem junto, né? Tem a mãe e os dois na grama, no começo do filme. E sempre tem essa questão de depois o Léo vai dormir na casa de um outro colega e pergunta se pode. Me chamou bastante atenção, isso aí eu queria saber se tem algum significado, sei lá, psicanalítico, a questão de... me lembrei que tem uma autocensura nos filmes americanos que significam que não mostrar o sexo coloca um casal acordando na cama depois, né? Isso... Não sei se o filme insiste nessa questão, né? O Léo vai dormir com o irmão mais velho depois, faz xixi na cama. Então não sei se sei lá, psicanalicamente dá para chamar atenção isso aí. E eu queria chamar a atenção também uma coisa do Léo. Ele não é o artista dos dois, mas ele puxa uma narrativa quando eles estão dormindo, que o Remy, ele não consegue dormir, ele fala, tô com um problema no cérebro, aí ele inventa uma narrativa maravilhosa, né? Então esse, o Léo, apesar de ele não apresentar aquele dom com a música e para o futebol, ele tem essa questão de narrativa, né? Naquele bunker que eles têm no começo do filme, é ele que começa uma... Nós estamos sendo perseguidos, né? E alguém vai... Depois da cena, quem fala isso, quem fala, estamos sendo perseguidos, não é o Léo, é o Remy. E o Léo não embarca na história, né? Vamos para casa. Não, então, me chamou muita atenção isso aí. Acho que tem algum motivo de ser no filme, né? A questão do dormir juntos, né? Eu acho que o diretor, ele já falou isso e a gente vê no filme, né, que ele não está muito preocupado com se é gay, se não é gay. O que ele quer ressaltar é que os meninos podem sim ter afeto um pelo outro. Eu acho que ele usa esse recurso, né, quando o Léo vai procurar o irmão e fica... com o irmão de um jeito tão parecido como ele ficava com o Remy, que não deixa de ser um certo irmão para ele, né? Então, acho que ele está querendo mostrar que os meninos podem dormir junto, né? Como as meninas fazem, né? Ninguém... Ele até fala no filme, né? Se fosse menina, né? O Léo fala, se fosse vocês, será que alguém ia perguntar se é um casal? Então, eu acho que ele quer ressaltar muito isso, sabe? Que é possível, que não tem problema, que é normal, que os meninos podem, né? E isso que você falou em relação ao Remy e o Léo sobre, né, as fantasias, a narrativa, é muito interessante, porque aí também, né, também me chamou a atenção isso. Ele conta, ele inventa, inclusive eu ouvi eu queria contar uma coisa, o Léo e o Remy nunca tinham feito um filme na vida,
Eles foram escolhidos, né, aleatoriamente. E ele, a cena que ele está com o Remy, que ele fala minha cabeça, né, essa que se lembrou, minha cabeça tá ruim, essa história eles que inventaram, não foi o diretor. Então é uma, ele foi inibido por isso, né? Essa criatividade dele com as histórias. A gente vê que foi inibido, né, o poder inventar, brincar, né, com as imaginações, justamente nessa cena aí que você falou, né, da fortaleza, que daí o Remy quer brincar e ele não pode mais. Não tem ninguém, vamos embora. Ele não entra mais na brincadeira. E foi inibido, é uma pena, né, porque talvez ele podia mesmo ser... Ele tem boas ideias, boas histórias, né? Eu pensei assim. É, eu acho fantástica essa história do Pato Amarelo, porque foi uma coisa que surgiu na hora de gravar, né? E o Lucas Dom deixou ali a câmera rodando e vamos lá. E é uma cena super bacana, uma história muito louca, mas que ajuda a gente a entender quem são aqueles meninos, né? E eu acho interessante como o diretor filma esses momentos de intimidade de forma muito pueril. É, mesmo quando ele sugere um despertar sexual de forma muito sutil, muito sutil. E, de novo, acho que não é uma leitura obrigatória. Acho que dá para ler como um amor fraternal e só também. Bem, meu nome é Francisco, sou advogado. Duas questões. Eu não sou da área, estou falando como amador. A questão do bullying. Eu fui ver o filme com a ideia que eu tinha lido, a questão do bullying. Talvez eu esteja tendo uma visão muito latina, para nós latinos, né, onde a cultura do machismo tóxico talvez seja mais forte. Aquela conversa com as garotas, eu não consegui ver bullying. Inclusive, elas perguntam assim de uma forma coloquial, como hoje eu poderia perguntar para dois homens ou para duas mulheres. Vocês são companheiros, são casados, né? A reação do garoto é que confirma aquilo que você falou, que talvez o problema esteja dentro do Léo, que é uma reação exagerada. Ele é que transforma uma conversa que poderia acabar ali numa questão tensa, uma questão que se arrasta. E, então, eu nessa cena não vi o bullying. Na outra cena, em que alguém fala, é uma bicha, não sei o quê, existe de fato, mas é uma coisa muito leve. Talvez eu estou trabalhando com outra realidade e fique pensando, gente, o bullying na Bélgica é muito light, isso é que é bullying? Aqui haveria violência, no mínimo, seria um inferno cotidiano, não é? Quer dizer, então eu fiquei assim meio perplexo quando eu vi o filme, porque eu disse, onde é que está o bullying? Tudo bem, agora a segunda questão que não foi abordada aqui, que eu acho que seria interessante, que eu gostaria de ter opinião, e também trabalhando com a realidade daqui, com a realidade latina, né? A questão da família, né? Porque tanto um como o outro estão trabalhando com famílias, vamos usar uma palavra que talvez não seja correta, extremamente tolerantes ou compreensivos. Porque, logicamente, mesmo que não haja uma questão sexual por trás do relacionamento, eu até acredito que não, que é possível que nos adolescentes exista esse tipo de relação, há uma tensão por trás. E, logicamente, os pais não são idiotas. Tanto é assim que a mãe do Remy, lá na casa, depois da morte do garoto, ela pergunta, o que é que aconteceu entre vocês? Ou seja, ela tem noção de que alguma coisa havia ali, que não era uma mera amizade dessas dos garotinhos terem na escola, né? E mesmo nesse caso, nós verificamos que tanto ele como o Léo trabalham com uma realidade familiar, vamos usar essa expressão, tolerante, compreensivo, ou seja, a pressão que os garotos sofrem, a meu ver, e trabalhando novamente e fazendo uma comparação com a realidade em que nós vivemos, é algo muito leve, é algo muito tranquilo, não é? Quer dizer, e o que torna a questão para nós um pouco até mais enigmática, não é? Porque, de fato, o Remy deveria ser uma pessoa extremamente sensível, porque ele não resistiu a uma pressão social que, com todo o respeito, era muito pequena, na escola e na família não havia. Eu não estou vendo aqui uma família classe média aceitar tranquilamente que dois garotos de 12 anos durmam juntos naquela posição, não é? Quer dizer, pelo menos o que eu conheço, posso estar equivocado. Eu vou pedir para... A gente está ficando tarde, então vou pedir para vocês fazer uma rodada com todas as colocações, mas que façam colocações rápidas também, porque o Miss fecha. A gente não pode ficar muito mais tempo.
Posso? Olha, eu acho que você coloca uma questão muito, muito importante, que é um tema que tem que ser discutido em várias instâncias. O bullying não é o fato em si. O bullying é bullying porque a pessoa que ouviu aquilo teve aquele efeito. Então é, né? Porque para eles foi terrível, né? Podia ser que tivesse outras pessoas ali que isso não fosse problema. E a gente vê o sofrimento, a gente vê não só no bullying, a saída, tem gente que passa uma catástrofe importante, guerra, e sai muito diferente do outro, né? Então, existem fatores internos que a gente nem vai poder discutir aqui, mas que são comunicações de inconsciente, coisa mais complicada, né? Que vai dizer como cada um se constrói. Né? Então, é bullying porque os dois ficaram naquele estado, né? Um se suicida pela separação. Não importa que... pode não ser aquela palavra, mas tudo que aconteceu foi algo de muito sofrimento, né? Sofrimento é sofrimento, né? Não se compara, cada um lida com o sofrimento da sua forma. Acho que pressão é pressão, e é por isso que a gente tem pessoas que se assumem gays, por exemplo, com 12, 13 anos, pessoas vão se assumir com 20 anos ou muito mais tardiamente. Acho que é um discurso que não leva a lugar nenhum ficar comparando quem sofre mais, quem sofre menos. E sobre as meninas é interessante, porque para muitos homens gays, justamente a amizade feminina é a base de apoio que as crianças têm na escola, que os meninos têm na escola. Então, de fato, acho que é uma leitura muito válida essa de que a menina perguntou na inocência mesmo. Acho que talvez ela fosse uma rede de apoio que eles descantearam logo de cara, né? Enfim. Posso falar? Bom, meu nome é Alan Victor Meyer, eu sou psicanalista da sociedade e do corpo freudiano, e eu queria dizer primeiro que a discussão está ótima esse filme permite realmente leituras múltiplas, não é? E nem com tudo que está dito eu concordo, outras eu concordo. Né? E eu queria levantar uma questão, ou talvez duas. A primeira, eu vou pegar o momento do oboé, em que o Rimi está tocando o oboé e o Léo está na plateia olhando com um olhar que eu diria um olhar de fascinação. Essa dimensão de fascinação é, para mim, fundamental nesse filme, porque há uma fascinação escópica, por isso que o silêncio é secundário. É o olhar que domina o filme inteiro. A gente olha esses olhos do Léo, é quase hipnotizador. E o Rémy, ele diz para o Rémy: puxa vida, você vai ser um grande artista, você vai ser a pessoa famosa. Então, surge uma verdadeira paixão entre esses dois. Paixão que é de natureza erótica, como toda paixão, mas não necessariamente sexual. Então, há a paixão que está ligado ao processo de identificação da idealização provocada pelo Léo no Rémy, que repete o olhar da mãe que trabalha com bebês, e no que o olhar da mãe sobre o bebê é aquela que, na verdade, inunda o bebê do narcisismo. O narcisismo é da mãe, né? O bebê tem uma dificuldade imensa para vir ao mundo e conhecer o mundo. O narcisismo é do lado das mães, né? A Sua Majestade, o bebê, é os adultos que assim tratam o bebê. Ele tem que aprender muita coisa, coitado, para entrar no mundo dos adultos e da cultura, né? É preciso não esquecer da profunda atividade do bebê. E a mãe tem esse lado. E o Rémy, para mim, transfere essa idealização ao Léo. E isso cria uma situação de close, de fechamento.
O fechamento é que é intolerável. Quando o Léo se dá conta do fechamento, ele quer romper esse fechamento e se afasta do Remy. Mas o Remy está numa situação de paixão. Essa paixão entre amantes também existe. Dá em crime e dá em suicídio em adultos, igualzinho aos adolescentes. Sabe? A questão é o vazio em que o Remy cai no absoluto vazio. Ele não tem mais onde se segurar, porque ele se separou da mãe, se ligou ao Léo, o Léo se afasta dele, ele cai no abismo. E quando a pessoa cai no abismo, só lhe resta ou alguém consegue segurá-lo pelo cangote, se isso é possível, é muito difícil. Eu acompanhei uma pessoa que tinha todo o acompanhamento possível. Queria se matar e se matou. E era um adolescente, né? E teve psiquiatra, psicanalista, acompanhante, teve o diabo. Porque a pessoa, quando quer se matar, se mata. É preciso levar isso em conta. E nesse caso é a paixão. O que está em jogo, para mim, é a paixão, né? Se é gay, não é gay, não me importa. Porque a paixão existe entre gay e não gay, entre héteros e não héteros. Isso é absolutamente universal. Essa é a dimensão, para mim, fundamental. Alienação. O menino vive uma alienação total. E ele, Léo, quer a separação. Ele quer a separação para reencontrar a sua possibilidade de sair do fechamento. Então, e é claro, depois que o Remy morre, vem o quê? A consciência de culpa, porque ele se julga culpado, porque ele quis realmente se afastar. Então vem a schlechtes Bewusstsein, a má consciência, que é a base do superego em Freud. E essa questão põe ele em perigo de ele cometer suicídio. E na conversa com a mãe, quando ele foge e sai do carro, ela tem o flash, ele pode se matar. E quando ela percebe isso, ela corre atrás dele. Os dois se abraçam e choram. É o momento onde começa o luto dele. O trauma dele foi a morte do menino. E o menino, o trauma, foi o afastamento do Léo. Essa é a minha visão. Obrigado. Obrigada. Ela aqui, olha. Eu só vou então pedir para os próximos serem breves, a gente tem que terminar, vamos passar o microfone para a plateia e depois a gente traz de volta aqui para a Flávia e para o Leonardo. Bom, boa noite, obrigada pelo encontro e pelos meus amigos que me trouxeram. Eu sou arquiteta e eu vou falar como mãe. Eu acho que é a segunda vez que eu vejo esse filme, de uma delicadeza incrível, e não tem mãe que não tenha se visto em algum momento pensando na trajetória dos seus filhos e como a gente agiu durante esse processo da adolescência. Mas, de fato, o que me choca nas duas vezes que eu vi o filme é como uma mãe tão delicada, que deita na relva, que tem aquele momento de delicadeza, de cumplicidade com os meninos, durante um ano não consegue entrar nesse vazio do filho e estabelecer uma conexão com ele. Para mim, de tudo no filme, é o pior. Essa mãe, que é uma médica, que cuida de criança, que tem uma relação que me parece no começo do filme saudável, então para mim é um choque esse suicídio, porque é uma família que não é uma família fragmentada, me parece uma família que brinca com o cachorro, que deita na relva, que tem a sensibilidade de deixar o filho desenvolver a sua capacidade como músico, e ao mesmo tempo é uma família que não consegue se conectar com a dor desse filho. Então isso para mim é o mais chocante, que a gente deve estar sempre atento com as questões que permeiam a nossa vida, com os nossos amigos e a nossa família. Muito obrigada. Gente, só para organizar, vamos aqui, ali, você encerra, tudo bom? Bom,
Eu queria fazer um comentário também, porque me chama muita atenção, porque eu acho que eu passei por parte desse processo também na minha adolescência, que é esse esvaziamento, né? Eu acho que quando o Léo, ele se dá conta de que a percepção social que os novos colegas dele têm é negativa, e eu acho sim que existe resquício de bullying na fala das meninas, porque as palavras sozinhas não têm todo o significado, mas a risada... tem a risada. É a risada que caracteriza o bullying naquela situação. Por que eu digo bullying? Porque no momento que aquilo é dito, ele percebe isso é negativo. E talvez anteriormente na história dele, ele já soubesse que ser homoafetivo e não homossexual é algo negativo. E quando ele se dá conta de que essa é a nova posição dele na nova escola, o que ele faz? Ou eu corto isso, ou eu vou me esvaziar, vou perder quem eu sou. E quando ele tenta não perder a si mesmo, ele precisa renunciar o Remy. A afetividade, eu preciso renunciar à afetividade masculina para que eu receba a herança do patriarcado, para que eu possa integrar essa sociedade nova, que é a nova escola. E quando ele faz a cisão, o Remy, que até então tinha o vínculo materno do olhar, né? Que o olhar do Léo preenchia o Remy com o significado de quem ele é, quando ele perde isso, naquele exato momento, o Remy se esvazia. E eu acho negativo, como terapeuta infantil, que o Léo tenha que, para sobreviver, abraçar cargas culturais que não são prazerosas para ele, porque o rugby não está desempenhando o papel de prazer. Está trazendo analgesia para a dor dele, tanto que ele usa o rugby para estancar a dor. E ele continua fazendo isso depois que o Remy falece, né? Obrigado. Boa noite, eu só queria, muito rápido, é bom, meu nome é Tomás, faço filosofia, faço psicologia, estudo psicanálise no SESI. É a terceira vez que eu assisto o filme. Tem uma cena que eu queria perguntar para vocês, também chamou a atenção de vocês, que é a cena da mãe do Remy, quando ele tá no banheiro, né, e ela bate ali e fala, né, contar até três e tal, ela insiste, né, para ele destrancar a porta, e ela fala, não vou entrar, né, mas destranca a porta. E eu realmente não tenho nada para comentar sobre a cena, mas ela me chamou a atenção, se talvez ele já tivesse exibido algum tipo de vulnerabilidade, por que que essa mãe tava insistindo tanto, né? É a única cena em que aparece realmente essa... Ela, não, vou contar até três, mas tem que abrir a porta, né? Obrigado. Parece arrombada a porta depois, né? No primeiro momento, quando o Léo tá dormindo na casa do Remy, e ele até sai do quarto assustado porque a mãe tá batendo na porta. É antes dele, enfim, se suicidar, e aí que, de fato, arrombou uma porta. Foi logo depois daquela briga sexo que eles têm, aquela briga muito erótica que eles têm, que tá muito ambivalente. Opa, boa noite. Meu nome é Caio, e eu tinha uma dúvida quanto a um detalhe do filme, que é quando o Remy está se apresentando musicalmente, o Léo está encantado, a família dele está encantada ao ver o que ele está fazendo, performando, mas ele não. E isso me pareceu que é constante ao redor do filme, ele é muito autocrítico. Na hora em que ele está tocando, ele está fazendo que não com a cabeça. Ele parece que ele é mais introvertido que o Léo, o Léo ele tem maior facilidade de navegar entre os grupos sociais, o Remy não, ele fica mais isolado, ele é mais autocrítico, ele chora mais, ele sente com mais profundidade, ele fala menos. Eu queria saber o que pode ser interpretado disso, se isso é algo comum para alguém que acaba eventualmente se suicidando, será que essa questão da falta de emoção nos jovens impacta esse tipo de pessoa com mais facilidade, como pode ser visto isso? Tem mais uma pessoa, né, Júnior, que vai falar, e depois a palavra para a Flávia e para o Leonardo.
Eu vou tentar ser breve. Meu nome é Daniel, eu sou psicólogo, professor universitário. Três comentários que eu queria fazer. O primeiro com relação ao bullying. Eu concordo com o rapaz que comentou. No momento que está a terapia de grupo com os alunos, o Remy se recusa a falar, ou melhor, o Léo se recusa a falar, e fica irritado quando o colega fala de uma maneira assim um pouco mais rememorando, né, como era a relação dele com o Léo, e ele critica, mas você ria. Então acho que tem essa conotação do bullying, sim. Ele percebe que essa situação quase que é um teatro para ele, não está resolvendo, não está funcionando. Outros comentários que eu queria acrescentar seria a marcação do tempo com as estações, né? Quando um dado momento é a poda, que acho que vem logo depois do suicídio, né? Então acho que é um marcador de tempo também importante, como a planta, as flores, a vegetação, a relva, ela também simboliza todo esse significado da vida, né? Do ciclo. E finalmente, eu não sei se foi uma impressão minha, queria compartilhar com vocês e confirmar se foi uma impressão ou não, mas tem dois momentos que eu percebo o olhar do Léo dirigindo-se a nós, à câmera. No momento, por exemplo, o primeiro é quando ele vai para o concerto e ele observa a mãe do Léo. E ela não olha, mas ele olha. Nesse momento, o olhar do Léo é para a câmera. E o outro é no momento final, quando ele já superou, pelo menos dá a impressão de que ele superou, ele olha novamente para a câmera. Acho que os dois momentos me marcou. Então, coloco como provocação, talvez. Se confirma ou não, foi impressão minha, ou se daria para refletir um pouco a respeito. Vou pedir para o Leonardo falar o que você quiser falar, depois eu passo a palavra para a Flávia e aí a gente encerra, tá bom? Tá ótimo. Essa questão da câmera, a quebra da quarta parede, tem um pouco de modismo aí também. Os filmes hoje em dia eles estão recorrendo muito a esse recurso. No último Festival de Cannes, a seleção principal, pelo menos 50% dos filmes tinha algum momento que um personagem olhava diretamente para a câmera. Então, acho que tem um pouco de modismo aí, mas claro que é um filme também que busca se conectar com o espectador desesperadamente. Ele quer que o espectador sinta a dor do Léo, sinta a dor do Remy. E eu acho que esses momentos ajudam a gente a ter uma conexão maior com os personagens. Acho sobre isso... Agora lembrar todas as questões. Flávia, tem algo Eu também fico muito, mas eu queria comentar a cena da porta. Quem falou da porta? Então, me chamou muito a atenção também. E aí, o que fica faltando, né? Para mim, por mais que tenham relações de afeto, por olhar, por uma mãe que está junto, que brinca, não tem palavra, né? Quer dizer, só não tranca a porta, mas a gente não aparece, né, no filme uma conversa, você está bem, você não quer... É muito curto tudo, né? Eu acho que isso é um marcador ali de uma falta muito importante, porque a palavra é a linguagem, né, ela que ajuda a ir construindo, né, os significados e tudo. Eu também me chamou a atenção isso. O que foi feito com isso? Só falar abre a porta? Né? É pouco, né? E eu percebo, né, nessa questão da porta, quando ele fala ali, quando eles estão dormindo, tentando dormir, ele fala que a cabeça dele tem mil pensamentos e tal, eu percebo uma preocupação muito grande do diretor de não vilanizar o Léo, porque eu acho que é muito fácil a gente cair no discurso de que o Remy se matou porque o Léo se afastou dele. Eu acho que é muito fácil a gente cair nesse discurso, e eu percebo uma preocupação muito grande do diretor em deixar bem claro que não é culpa do Léo, e isso em vários momentos do filme. Então isso, acho que isso essas cenas também ajudam a gente a entender que o Remy já não estava bem, não foi, lógico, foi um gatilho o afastamento, mas não foi isso que deixou ele com a saúde mental debilitada. Não, existia mais por trás, a gente pode só supor o que é, o que não é, enfim. É como se diz, né, não cai em orelha de surdo, né, aquilo conversa com algo que está dentro dele, que a gente não sabe, né, não podemos aqui imaginar, mas que teve efeitos importantes, teve, né, tudo aquilo. Sim. O afastamento, a fala, né,
E voltando ao discurso sobre a maternidade, acho que, de novo, aquela questão de que, poxa, é um filme que escancara que a gente de fato não está preparado para lidar com esses assuntos, né? É uma mãe amorosa que aceita o filho, trata o melhor amigo, que está namorado, como um filho também, e mesmo assim deu no que deu, né? Então eu acho que é só mais um indício de que a gente está muito distante de um ponto, a gente está longe de ser uma sociedade madura o suficiente para conversar, sentar e ter uma conversa séria sobre saúde mental, sobre homofobia, sobre masculinidade tóxica. São várias as problemáticas desse filme e são várias as questões que o filme deixa bem claro que a gente precisa parar e ver onde deu errado e, enfim, conversar, né? Acho que comunicação é importante. Acho que o silêncio também tem um papel importante nisso, em ressaltar o quão importante é que a gente se comunique. E falta comunicação para a mãe em relação ao filho, falta comunicação entre os dois meninos, falta comunicação depois do Léo com a mãe do Remy, enfim, é um filme também que frisa essa questão. A gente precisa conversar sobre os assuntos, são tabus, mas não deveriam ser, porque é isso, mata. Muito bem, concordo plenamente com você, mas é assim, a dor, quando você vive a dor, é muito difícil você colocar ela em palavras, e tem um momento da dor que ela é muito silenciosa, até que você comece a elaborar e colocar em palavras. Então, o momento do trauma, ele é silencioso mesmo. E você vê no filme, quando a mãe do Léo vai falar com ele no ônibus, ela também não consegue falar, né? Dá até raiva, fala o que é, né? Então, assim, realmente, para a gente aprender a falar, uma fala que seja própria, potente, que transmita o seu sofrimento, sua dor e suas ideias, a gente precisa comer muito arroz e feijão nessa vida. Bem, eu queria agradecer muito a presença de vocês, dizer que para mim foi ótimo, porque a minha visão do filme saiu muito enriquecida, cada fala, cada colocação traz uma nova visão, mais uma camada de sentido para o filme, nenhuma é melhor do que a outra, e são todas juntas, eu que estou aqui, acho que é uma grande orquestra, assim, tocando uma música sensacional. Muito obrigada pela presença de vocês. Aplausos.